Noite de ontem, Franca marcada por acidentes na zona oeste da cidade. Um pedestre foi atropelado e na zona leste, um motociclista ficou ferido. Balança. O carro ficou com a lateral destruída. Já a moto teve pequenos danos. A colisão aconteceu em uma das avenidas mais movimentadas do Jardim Paulistano. Segundo testemunhas, o motociclista seguia aqui pela Avenida Major Elias Mota e, ao passar por aquela rotatória, acabou sendo atingido por um carro que teria avançado esse sinal de parada obrigatória. O motorista do carro não ficou ferido. O piloto da moto, de 19 anos, recebeu os primeiros atendimentos no local do acidente pela equipe do SAMU. O motociclista sofreu aí algumas escoriações nos membros inferiores. Ele está sendo socorrido aí por familiares até a UPA do Jardim Aeroporto. O pelotão de trânsito faz um alerta para os motoristas que passam pelo trecho. A informação é que chovia um pouco no momento do acidente. Pode ter contribuído aí devido à visibilidade ter sido prejudicada. Prestar bastante atenção na sinalização, né, no local e... principalmente aí com as situações adversas aí do clima, né, com a chuva, a visibilidade é perdida bastante pelos condutores, então tem que reduzir a velocidade e a atenção tem que ser redobrada. Na Vila Nova, um pedestre foi atropelado por um carro. O homem, que estava aparentemente alcoolizado, foi atingido por um veículo que seguia pela Rua Liberdade. Com o impacto, a vítima teve ferimentos leves e foi levada pelos bombeiros para a UPA do Jardim Anitta. O motorista não ficou ferido.